você vai orientar, você vai ensinar o Adesanya a fazer um chão? Andre Gaval gave me a purple belt because he actually rated my skills when I was in Atos Jiu-Jitsu, and I got better. I felt myself get better. The Rotolo brothers, Josh Enger, all of them, they said, man, you improved in the last 4 weeks. Like, they saw my grappling, you know, fucking, what do you call it, exponentially grow. And yeah, I just want to display that a little bit more. Like, Izzy is the tallest guy here in the class. Yeah, so. Cara, eu acho que a trocação é a praia dele, entendeu? A parte de chão, pode ser que ele possa fazer alguma coisa pra surpreender, mas eu acho que os dois ali, eles não vão fazer chão não. Vai ser pancadaria essa luta, vai ser uma grande luta entre dois grandes campeões, né? Que o Alex Poatan é um grande campeão no Muay Thai, né? É um cara muito forte, tem pegada. Já venceu o Adesanya, né? Então, eu acho que treinar, a gente tem que estar treinado. O Adesanya vai se preparar, com certeza. Se acaso a luta vai pro chão ali. Mas eu acho que vai ser trocação total, cara. Vai ser pancadaria essa luta aí. Os dois vão dar show.